Eu estou aqui no aeroporto de Guarulhos e daqui a pouco o voo vai sair, ó, até ali o avião da Delta, e eu vou tentar mostrar, assim, vou fazer um vlog, né, pra vocês verem direitinho aí onde eu vou, né, eu vou lá pra Nova Iorque e aí vou mostrar todas as imagens pra vocês, tá bom? Então não percam. Já dentro do avião aqui, viajando. Faz aqui, como é que é? A gente tá aqui no... A gente tá indo Belo Horizonte até chegar aqui. Nossa, tem que andar muito lá daqui. Não se destino. Andar muito, ainda 10 horas de viagem. Vai deixando seu joinha e também se inscreva aqui embaixo. Até mais. Ali atrás é Manhattan, ali atrás, ó. Atrás da árvore. Só que não dá pra ver. Aqui é o Queens. É o bairro do Queens, né? Mais ou menos. Não gostei muito. Gostei muito. Já vi todos os melhores. Aquele lá que eu fui lá pro coisa lá, ele deu mó brusco. Ladies and gentlemen, it's our pleasure to welcome you to New York's John F. Kennedy Airport, where the local time is approximately 7:10 in the morning. Please remain seated with seatbelts fastened and carry-on items stowed until the aircraft is parked at the gate and the captain turns off the fasten seatbelt sign. Please be careful when you open the overhead bins to avoid injury from items that may have shifted during our landing. Feel free to use your mobile devices.
Before leaving the aircraft, please take a quick look around your seat and make sure you have everything you brought on board. Your satisfaction is always important to us. Within the next several days' time, you may receive an email service. Saí agora aqui do aeroporto JFK e vamos rumo agora ao hotel, né? Mas antes disso, vou ver se eu consigo passar em umas lojas aí, né? Bem legal, não tá tão frio aqui não, pelo menos aqui dentro, né? Vamos ver lá fora. O trem até chegar lá perto da onde a gente vai. Aonde a gente vai? Linha A. Não, sim, mas só que a gente vai ir até onde pega o metrô, porque a gente tá no trem. Horde Beach. É, olha só. Na praia de Horde. É uma praia, na verdade. Tá solzinho aqui, deve estar até quente hoje, vamos ver. Deu sorte. Pode, vocês podem ver aí. Vamos dar umas olhadas aqui dentro. A cama tá toda bagunçada que a gente já deitou. Comprei algumas coisinhas na Sephora. Aqui a cama, aqui que a gente tava. Mesinha cheia de bagunça ali. Tô preparado O banheiro, preparado pro frio. O banheiro também, até que não é tão pequeno assim, ó. Tem lá uns shampoozinhos ali e tal. Aqui a água a gente pode beber da torneira, ainda bem, né? Tem até uns copos ali, ó. Não precisa ficar gastando, né, com mais água. pura do mundo. É água potável, da torneira ainda, né? Achei legal, isso aí que não precisa gastar. E aqui as coisinhas da Sephora que eu comprei. Ó, aquela hora que eu passei na loja, eles não deixam. Cara de cansada, indo embora, aqui no aeroporto JFK, com destino a São Paulo, ao avião ali, o Delta, tá aqui, ó, todo mundo meio cansado, mas fazer o quê? Agora é pegar 10 horas de avião agora, então, beijo, até mais.